porque o amor vem de Deus e todos que amam nasceram de Deus e conhecem a Deus. Se você não ama, é porque você ainda não conhece a Deus, pois Deus é amor. E é assim que entendemos o amor. Não fomos nós quem amamos a Deus, mas foi Ele quem nos amou primeiro. Ele enviou seu único filho, Jesus, para morrer em nosso lugar e perdoar todos os nossos pecados. Ah, se Deus nos amou tanto assim, vamos amar uns aos outros!